visitante favorito. Vamos começar? Nada me assusta. Só rato. Eu já lidei com a Liga do Mal. É um pessoal terrível, mas dão boas gorjetas. Vem! A batalha tá realmente encarniçada. Eu tô pulando de galho em galho desde que destruíram minha bodega em Dalaran. Eu acho que dá pra vencer essa parada. A batalha tá realmente encarniçada. Não deixe a peteca cair, colega. A derrota não destrói você, acaba fortalecendo. Não deixe a peteca cair, colega. Bom trabalho. Continua dando gás aí. Os melhores lacaios vêm aqui. Deve ser pelo pretzel de mostarda temperada. Vou
Você tá mandando bem. A batalha está realmente encarniçada. Uma boa escolha tática. Que dentes grandes tenho. Não é o mais forte, mas vai dar duro. Tenho. Não deixe a peteca cair, colega. Continua dando gás aí. Menos um lacaio, mais um de ouro. Melhor recrutar enquanto pode. Não deixe a peteca cair, colega. Continua dando gás aí. Exatamente o que você estava procurando. Eu presenciei o verdadeiro fim dos tempos.
Ei, uma trinca! Aqui está sua recompensa. Eu acho que dá pra vencer essa parada. Está realmente encarniçada. Ei, uma trinca! Aqui está sua recompensa. O flagelo consumirá você! Eu acho que dá pra vencer essa parada. Seus lacaios realmente carregaram o piano. Tô gostando da direção que você tá tomando. Daqui você. Meu escudo por Argus. Você tá mandando bem.
trabalho. Continua dando gás aí. Eu trouxe uns recrutas novos pra você. Tô gostando da direção que você tá tomando. Essa seria a minha escolha também. A batalha está realmente encarniçada. Melhor recrutar enquanto pode.
Eu acho que dá pra vencer essa parada.